bomba, pode aplicar, mas eu não garanto se vai inchar. Efeito estufa, ação, reação, esfria no corpo, aí vai vacilão. Teca, Cristal, Durateston, Testex, a fórmula mágica pra você ficar mais sexy. 13 conto, 15, sei lá, paguei merreca. Deca incha, o duro estufa, a Estral seca. Quer tomar bomba, pode aplicar, mas eu não garanto se vai inchar. Efeito estufa, ação, reação, estria no corpo, aí vai vacilão. Teca, Cristal, Durateston, Testex, a fórmula mágica pra você ficar mais sexy. 13 conto, 15, sei lá, paguei merreca. Deca incha, o duro estufa, a Estral seca. Quer tomar bomba, pode aplicar, mas